De volta. Tome de corte, rapaziada. O bagulho é louco mesmo, velho. Vocês lembram daqui, molecada? Caralho, mano, errei a marcha, velho. O bagulho fez um barulhão. Vocês lembram daqui, velho? Tava empolgado em mostrar pra vocês aí. O S1000RR, vou pôr o trecho aí que o cara passa milhão aí. Caralho, velho, louco! Cê é louco, cachoeira! E aí, o que vocês acharam? Eu vi hoje ele no Facebook que o cara compartilhou. É, o bagulho foi louco, mano. Aquele dia lá. Nem conheci os caras, hein, velho. Aqui também tem vários vídeos aqui dos caras acelerando pra cacete aqui, mano. Não sei se vocês lembram. Do meu brother da Hornet. Creitinho. É, os caras acelerou pra caralho, ida e na volta, mano. Vi ontem, né, ontem, uma foto no Facebook, hein. É, uma foto de uma Hornet destruída no chão, né. E o cara falou, né, comprou a moto que não era pra andar igual louco. E sim pra fazer presente e pra marcar, né. Pra andar como chave. Gostei da foto, aí eu vi os comentários lá, uns caras lá, mó bornar. Acho que era molecada, né? Cobrar 600 pra andar 60 por hora. Larga a mão, irmão. Se toca. O dia que você tiver sua moto, você saber quanto que custa, você saber quanto que é uma reforma, você vai ver o gostoso. O quanto que é foda ficar com um braço quebrado, hein? Então não fala bobagem não, moleque. Aqui eu, ó. Tô com uma mil, uma Z1000. Tá ótimo, 110, 120, dá aquela esticada de pai de boa. Tô curtindo, ó. Ó, se liga lá na frente, ó, ó. Um pássaro, um cachorro. Tomar cuidado aí, né? Já vi vários acidentes aí com animais. Isso aí, cautela sempre, molecada. O que eu falo, caralho? Põe na sua cabeça. Anda igual louco aí que você vai ver onde você vai parar. E vem na cidade, na pista nem tanto, né? Pista que nem aqui, ó. Dá uma esticada de boa aqui, é sossegado, não tem nada. Bora no trânsito na rua, mano. Você nunca sabe. Ontem mesmo aconteceu um acidente na porta da loja lá. O cara no celular com um Space Fox. Passou numa. É uma valeta que tem, né? Faz um cruzamento de uma avenida com uma rua. Eles estavam na avenida. Aí a mulher atrás com um Fiesta Sedã. Não tava no espaço correto, né? Tinha que ter dado uns 5 metros aí de distância do carro. Ela tava bem coladinha. Acho que o cara, não sei o que ele fez, freou. Eu sei que ela bateu atrás, né? Só que ele tava com o celular. Gostaria de saber por que esse cara da DR fica aqui. Z800 também. Nossa, uma das motos que eu acho muito perfeita. É que a molecada é viciada na XJ e na Hornet, né? Mas Z800 também, moleque. É louco, hein? Lembrando que tem a Suzuki também, né? A molecada pira no corte da XJ. Pira no corte da Hornet. Vai, tome corte aí então, molecada. Segura. Olha lá, o
cruzamento perigoso ali também. Lembrando que agora tem radar. Colocar aí nos vídeos aí, esquecer aí, falação aí, e acaba fazendo uma cagada aí. Não sei se dá pra vocês ouvir os tiros que dá aí, escapamento. Cornetão. Sei que vocês vão comentar que o cara tá de camisa e bermuda, mas deixa o cara, velho. O cara sabe o que tá fazendo. Nosso adesivinho na rabeta do Paulão. Salve, salve, Paulão. Gente boa pra caralho. Sinfonia dos quatro cilindros. Amaro 299. Amaro é o cara da frente da S-Red aí, ó. A gente boa pra caralho também. Tiozão, mano. Tiozão de S-Red. A mulher dele é mais louca que ele, brother. É um bagulho igual de acelerar mesmo, mano. Isso é louco. Ó, tem um bagulho na frente aqui, ó. Ó, se liga no chão, ó. Iriá, mano, sei lá o que que é. Por isso que eu te falo, prestando atenção sempre, rapaziada. Vamos prestar atenção, vamos evitar acidentes. Tem um vídeo no meu canal, eu vou colocar ele aí na telinha aí, se vocês quiserem assistir. Da Hornet chamando no grau aqui, Hornet verde. Foi nesse ponto aqui, ó. O moleque chegou até a passar direto do retorno lá, velho. Lembrando de se inscrever, caralho. Tava esquecendo, mano. Pode esquecer, né? Essa repertório nosso aí. Se inscrever e deixar aquele like. Né? É, vou finalizar por aqui. Vou esperar chegar ali no pé do morro, né? E vou. Olha os caras lá que ficou pra trás. Ó. Olha os caras, mano. Os caras é louco, hein? Os caras vêm voado, mano. Os caras é hardcore, brother. Então é isso aí, vou finalizar e vou gravar por aqui. Fica aí no... Então é isso aí, rapaziada.